Corolas, que floristes ao sol do inverno avaro, tão glácido e tão claro, por estas manhãs tristes. Gloriosa floração, surdida por engano, no agonizar do ano, tão fora da estação. Sorrindo-vos, amigas, nos ásperos caminhos, aos olhos dos velhinhos, às almas das mendigas. Desse Natal de inválidos, transmito-vos a bênção, com que vos recompensam os seus sorrisos pálidos.